Fala, meus amigos, tudo bem? Bruno aqui, mais um vídeo do colecionador e Jardim de Infância. Pois é, eu demorei para fazer, mas eu consegui bastante booster para poder fazer bonitinho para vocês uma mega pesquisa de campo. Vamos estudar como que funciona esse berçário aqui. São quatro boosters diferentes do Eclipse Cósmico e hoje eu vou trazer para vocês o primeiro episódio dessa pesquisa de campo, mega pesquisa de campo, que é só de booster dos bebês, da bebezada aqui. Vamos estudar a probabilidade de vir carta rara, GX e etc. desses boosters da bebezada. Bom, eu vou abrir os primeiros boosters aqui para salvar, porque, né? Eu quero guardar uns boosters dessa coleção, que eu acho esses boosters muito bonitos. E lembrando que no final eu vou fazer, né? Os últimos três boosters eu vou fazer de luva, luva de Midas. Para ver se vem alguma coisa interessante. Vamos lá então, ó. Crabrawler, Carvanha, Chinchou, Bisharp, Criaturita e um Araquanid reverso holográfico. Primeira carta nós temos aqui um reverso holográfico incomum. Será que a bebezada é da turma dos reversos holográficos? Não sei, hein? Vamos descobrir. Segundo booster aqui nós temos Elioptile, Togepi, Valmir, Erika, Drampa. Achei que a Drampa era rara, era holográfica. E uma energia psíquica, ou seja, não é holográfica. Terceiro boosterzinho aqui, só para resumir, eu comprei 36 boosters de cada um dos tipos. Então são 36 bebezada, 36 Piplup Blastoise e por aí vai. E aqui a gente vai estudar só o bebezada nesse vídeo de hoje. Golett, Jangmu, Eipon, Larvesta, Glalie é raro e uma energia de fogo. Por enquanto, então, está ganhando as cartas raras, sem ser holográficas ou reverso holográficas. Vamos lá, mais uma bebezada. Essa bebezada deu para salvar mais ou menos esse booster aqui. Mais ou menos. Temos aqui Cosmog, Psyduck, Trapinch, Preparação do Professor Carvalho, Kyogre e uma energia Dark. Kyogre é mais uma carta rara, não holográfica, hein? Curioso, não? Curioso. Vamos lá que tem muita bebezada ainda. Essa bebezada já tá estressada já dos estudos. Olha só, temos um Cotone aqui. Fantump, Grimer de Alola, Mimikyu, Gusmaipandan e um Oddish reverso holográfico, uma carta comum. Segunda cartinha reverso holográfico que vem nos boosters dos bebês. Eu vou fazer agora um pouco mais rápido para a gente não ficar com um vídeo de 40 minutos. Fabebê, Piplup, Cosmog, Roxy, Suana, carta rara e uma energia de Heavy Metal. Cartas raras estão dominando aqui a pesquisa da bebezada. Vamos lá, bebezada. Vamos lá, bebezada. Traz coisa rara pra gente. Kricktot, Ubat, Swirlix, Kricktune, ó, evoluiu. Subat evoluiu também. Esse aqui é o booster das evoluções. Energia elétrica. Subat é uma carta rara, sem ser holográfica. É, no Challenge eu sempre tirei, eu sempre fui com os bebês também. E eu tirava muita carta rara, sem ser holográfica. Passimian, Litleo, Koffing, Maré Caótica, Vibrava e um Chatu raro reverso holográfico. Que não é de todo ruim. Sabe que eu prefiro uma carta holográfica do que a reverso, mas essas cartas raras são interessantes quando elas vêm em reverso holográfico. Tem muita gente que prefere elas, inclusive das holográficas. Magnemite, Eevee, Flabébé, Rapidash, Raichu raro e uma energia de fada. Pois é, acho que a bebezada domina mesmo as cartas raras. Vamos lá. Piplup, Cosmog, Crabrawler, energia de compra, Empoleon e uma energia de metal. O Empoleon é uma carta rara. Também evoluiu, né? Pulou o Piplup.
Essas bolsas estão vindo bem combinadinhas com a evolução. Bem estranho. E até agora não veio nada de holográfico GX, né? Secret, nada. Mas tudo bem. É só o começo da pesquisa dos bebezada. Wubat, Swirlix, Helioptile, Heracross, Dragonium Z e um Groundon reverso holográfico. Eu não tinha. Muito bonito esse Groundon reverso holográfico. Bebezada, vamos continuar. Seguir em frente aqui, bebezada, porque vocês têm que trazer uma GX pro papai aqui, vai. Sandgast, Sfeel, Cotone, Cosmoen, Erdier e um Delpider reverso holográfico. Tá meio misturado aqui as cartas que são reversas e as cartas que são raras sem reverso. Tô achando que eles assistiram meus vídeos de pesquisa e cancelaram todos os padrões que tinham. Scrawl, Pikachu, Stuffle, Vaporeon, Entei, carta rara, e o energia de fada. Ok. É meio maratona, tá, gente, isso daqui. Prometi pra vocês que no final do ano ia ter uma maratonazinha de unboxing, e estou cumprindo. Poppitoad, Delpider, Dirling, Zanguzi, Slurpuff, carta rara, e o energia dark. Todas as cartas raras que podiam vir, acho que vem nos boosters do Togepi, Cleffa e Iglybuff, que são os bebês. Meow de Alola, Houtz, Passimian, Cynthia e Kaitlyn, Thro e Vara de Pescada, Vitória, reverso holográfica. Engraçado, até agora nenhuma carta holográfica ou GX ou Secret, né? Bem misterioso esses boosters dos bebês. Pawniard, Lillipup, Scrawl, Floette, falta Florges, hein? Eu não tenho Florges. Golurk e uma energia de fogo. Tem que vir a Florges, hein, pessoal? Tem que vir a Florges. O Como eu também não tenho, que é holográfica. A Florges também é holográfica. São cartas que poderiam vir aqui nessa bebezada, né? Pancham, Sentiru de Alola, Eevee, Dragonium Z, Dusk não é uma carta rara e uma carta de energia dark. É, no lugar desse Dusk não há, poderia ser o Kumon. Ou a Florges, né, que eu não tenho. O Dusk não há, eu tenho certeza que eu tenho. Aqui. Vamos lá, dando sequência aqui, nós temos Togedemaru, Onix, Valmir, opa, tem alguma coisa brilhando, hein? Mist Lorelei e um Oricório GX, ó. Primeira carta GX, eu não tenho esse Oricório. E uma energia psíquica. Muito legal. Bebezada trouxe sorte. Bebezada trouxe sorte, gente. Muito legal esse Oricório. Ops. E ainda nem precisei usar minha luva, hein? Slugma, Shinshou, Cosmog, Heracross, Vibrava e um Litleo reverso holográfico. Chegando aqui na metade desse vídeo já, acho que já foi metade dos pacotinhos. Pikachu, Rowlet, Scrawl, Heracross, Mawile e um Sandslash de Alola, que é uma carta reverso holográfica rara. Muito boa. Vem pra cá. Bebezada continua. Só bebezada, vamos lá. Rowlet, Rockruff, Stuffle, Lulu e Vitória, já sei quem é, Vileplume GX, Vileplume GX e uma energia elétrica, olha, ela é linda, né, Vileplume elétrica. Pois é, mais uma GX, em duas GX nos bebês. Bebês? Eu não tava acreditando que vocês tinham possibilidade de trazer GX, não. Depois do último challenge que eu fiz com o Pedro, ele se deu bem com os bebês, sim. Shinshou, Cosmog, Pancham, Lulu e Vitória, Weavile e uma energia Dark. Weavile é a carta rara desse booster. Bebezada. Vamos lá, bebezada. Rockruff, Tepig, Togedemaru,
Apito de Aliados, Floette vem Florges. Lycanroc, eu não tenho esse Lycanroc, mas eu quero ele holográfico, não reverso holográfico. Troca, troca. Eu quero esse Lycanroc holográfico, cara. Falta ele, falta Florges, falta o Como-Oh, falta o Wishiwashi GX. E, gente, falta tanta coisa. Dewpider, Deerling, Golett, Pokéboneco da Lilian e Venusaur Snivy. Eu não tinha Venusaur Snivy. Uau! Eu energia de água. Bebezada, você acha que é o melhor booster, hein? 3 GX já nos boosters de bebezada e nem acabou os boosters da bebezada ainda. Como pode, cara? O booster da bebezada é o booster da sorte. Eu nunca devia ter abandonado o meu time. Fantump, Grimer de Alola, Magnemite, Tangrowth, Jolteon e um Guzzlord reverso holográfico. Muito bom, esse Guzzlord é muito bom. Caramba, bebezada, tô impressionado, bicho. Estou impressionado. Vocês, olha, nem peguei minha luva ainda, cara. Rufflet, Piplup, Rowlet, Vibrava, Cosmoem e uma Igglybuff, ó, reversa holográfica. Que é, né, para fazer jus ao booster. Vamos lá, reta final. Faltam acho que 5 ou 6 desse. Aí eu coloco a luva pra gente ir pros três finais, tá? Ponyta, Sunkern, Cosmog, Rapidash, mano, já tá ali, ó, aliados. Ai, por favor, vem o Lunala e Salgaleo. Zekrom e Reshiram. Reshiram e Zekrom. Não é a full art, mas essa carta vale muito. E uma energia de fada. Bebezada, sem comentários para vocês. Vocês são demais. Quatro cartas GX. Só nesses boosters de bebezada, hein? É, lembrando que 36 boosters dá uma booster box, tá? Mas eu comprei separado para poder fazer os challenges. Os challenges não, os pesquisas de campo. Tangela, Duskull, Flabébé, preparação para o Sr. Carvalho, Pignite e um Slurpuff, que é raro, reverso holográfico. Muito bom. Cara, melhor booster para comprar por enquanto, né? Vamos ver as outras pesquisas. Tô achando que é essa bebezada mesmo. Tanto que eu escolhi é só ele no time para fazer os challenge. Drillbur, Ducklet, Kricktot, Amuleto do Desafio da Ilha, Erika e um Pancham reverso holográfico. Belezinha, belezinha. Faltam quatro bebês. Quatro bebês e vamos pra luva. Nem sei se eu preciso usar luva nesses boosters, gente. Nossa, vem, booster vem muito bom, meu. Elioptile, Rockruff, Tepig, Araquanid, tem mais um, cara. É a bebezada. A bebezada veio no booster da bebezada. Sensacional. E uma energia psíquica. Quinta carta GX que eu tiro nos boosters de Jardim da Infância. Tá vendo? Eu não devia ter abandonado meu time. Que eu fui jogar fazer batalha com o Pedro, né? Challenge. E eu deixei ele fazer com a bebezada. Golett, Dewpider, Elioptile. Gente, vocês estão vendo ali, ó, mais uma coisa. Volcarona, Togedemaru, Volcarona GX e uma energia água. Gente, mais uma sexta GX só nos boosters da bebezada. Eu tô achando que nos outros não vai vir nada, né? Se bem que eu comprei separado, então não tem essa de vem 2, vem 4. Vamos lá. Sfio, Natu, Palpitoad, Larvesta, Fione e uma energia psíquica. Olha, se vocês querem fazer challenge com seus parentes, com seus amigos, escolham sempre o time das bebê, porque eles são, ó, o melhor time. Último booster que eu vou abrir com as minhas mãos, minhas patas aqui. Trapinch, Sfio, Meow de Alola, Clay, Cielo e um Tympole reverso holográfico. Engraçado que não veio nenhuma carta daquelas full art, hein, pessoal? Para vocês verem que acho que tem alguma probabilidade. A gente vai estudar os outros boosters ainda para ver se tem alguma chance de vir carta, né? Qual booster que garante mais, né?
probabilidade de vir cartas fortezinha. Estamos aqui colocando a luva de Midas. A luva de Midas está sendo colocada para a gente fazer aquela brincadeirinha no final, né? Porque se me der sorte, eu vou continuar usando ela. Se não, eu vou abandoná-la, vou vendê-la. Falar que ainda funciona, eu vou vendê-la, né? Tipo, não sou assim, não sou picareta assim. Belezinha, cadê os boosters agora da bebezada? Vamos lá, três últimos boosters da bebezada está aqui, ó. Primeiro, vamos com tudo. Vamos com tudo. Meu, já veio tudo que tinha que vir, eu acho, né? Mas nunca é demais. Pikachu, Stuffle, Passimia, Tro, Delmise e um Tepig reverso holográfico. Não foi sorte de primeira vez, hein? Não foi sorte de primeira vez. Vamos ver se vai ter mais. Vai ter alguma coisa. Já veio 5 GX. É pedir demais mesmo, né? Mas não veio nada full art, hein, cara? Não veio nada full art, Rainbow, Secret, Treinador, Haltz, Passimian, Pikachu, Mimikyu, Tropius e um Litleo reverso holográfico. Tá estranho isso aqui, tá estranho. Minha luvinha não tá funcionando, gente. Não tá funcionando minha luva. Dá até um desânimo de continuar fazendo coisa com a luva, depois que não vem nada. Swirlix, Palpitoad, Slugma, Golduck, Will e um Golurk reverso holográfico. É uma carta rara. Ou seja, a luva não funcionou desta vez. Vou até tirá-la de raiva. Vou tirá-la porque fiquei chateado que ela não funcionou. Chateado. Dá vontade até de cortar essa parte final do vídeo. Mas não, temos que ser honestos, né? Estamos estudando a luva. Mas ela funciona, às vezes ela funciona mesmo. Parece piada, mas às vezes ela funciona. Então vamos lá, o que, que veio aqui, ó? É, reverso holográfico, eu vou separar aqui rapidinho. Então, meus amigos, em 36 boosters da bebezada vieram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 cartas reverso holográficas, tá? Dentre elas, raras, comuns, incomuns e até treinador. Cartas raras holográficas, veio apenas uma, o Dusknoir, em 36 boosters de bebezada. Cartas raras vieram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 cartas raras que não são holográficas, tá? E cartas GX, por incrível que pareça, não estou entendendo, vieram 5, ó. 3 aliados, não, vieram 6, cara. 3 aliados e 3 GX, ó. Oricório, Vileplume, Venusaur, Snivy, Zekrom e Reshiram, Togepi, Cleffa e Iglybuff e Volcarona. Vieram 6 cartas GX. Meus amigos, esse foi a pesquisa de campo sobre os boosters da bebezada de Eclipse Cósmico. Você gostou? Deixa o seu like. Qual carta você mais gostou? E se você não é inscrito, se inscreve no canal, beleza? A gente se fala. Um abraço e até mais!